Mata o fubá, mata o fubá, mata o fubá. Pega o fubá, mano. Come esse fubazinho aí, fubá. Direita, BSK, milha ele, milha ele. Ah. Mano, voou uma voltada no cara de. Deixa, cara. Nossa, seu bicho. Chico aí, só mexeu. Chegou lá com o. Sagu, pô, pega o sagu da outra esquerda, vai lá, sagu, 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 sagu. Vai. Pega esse barbari, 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 Bartoli, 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 e Shiva, mano, tem que ver Shiva, o time tá muito lento. Pega esse guaxinim aí, guaxinim, guaxinim, pega o guaxinim, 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 nervoso. Mata logo o guaxinim. Vendo que eu faço plato também. Mata esse guaxinim, cara. Vem comigo até o guaxinim, mano. Não sabe. Baixa, mata todo mundo, mata todo mundo, mata direita. Dá pra direita, Kishin. Dá pra direita, Kishin. Dá pra direita, Kishin. Dá pra direita, Kishin. Kishin, Kishin. Anda pra direita. Pô, protege, protege, Kishin. Protege, protege. Mata o Cetizel agora. Cetizel, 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 Cetizel. Beleza. Quem sabe mais algum nome que eu vou baixar? Eu vou dar a volta por dentro do ciclope e ver como é que tá ali. Calma, eu acho. Vou dar a volta por dentro do ciclope aqui, mano. Vamos dar a volta, tipo, por dentro do ciclope. Peguei o do Fox, como dar a volta? Dá a volta, time. Dá a volta pro ciclope sem medo. Dá a volta pro ciclope sem medo, mano. Pelo amor de Deus, cara. Vem logo, olha, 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 olha minha tela, olha minha tela, olha minha tela, só olha minha tela. Ah, mano. Os caras vão fugir. Vem logo me ajudar alguém aqui, mano. Vem você me ajudar aqui, rápido. Oi? Não sei, os caras falaram que não tem como fazer nada aqui. Eu acho que tem, mas... We'll be right back.
Cadê o Batinho, cara? Cadê o Batinho? Cadê? Consegui o Batinho.